Na primeira sessão plenária da semana, o deputado João de Deus, do PT, apresentou requerimento solicitando à CESAP o retorno das aulas presenciais nas autoescolas do Piauí. Na verdade, já temos, desde do meio do ano, a gente conseguiu negociar com o COI, com o secretário de saúde, com a doutora Tatiana, que é a presidente do COI, a liberação para apenas 10 alunos, sendo que a autoescola, ela, em tempos normais, ela trabalha com até 35 alunos. O que nós queremos agora, diante do retorno das aulas presenciais do sistema de educação do Piauí, que a gente também libere as aulas do COI na sua plenitude, né, com o número de 35 alunos. Então, o nosso requerimento foi apresentado aqui hoje na casa. Nós estamos propondo que o COI já paute essa semana para que a gente tenha essa liberação e as autoescolas possam trabalhar de forma em consonância aí com o sistema de educação do estado do Piauí. O deputado Evaldo Gomes, do Solidariedade, comentou sobre visita realizada ao sistema metroviário de Fortaleza, no Ceará. O parlamentar ressaltou que pretende apresentar projetos de melhoria para o metrô de Teresina, baseados no sistema aplicado na capital cearense. A gente acompanhou a presidente e diretora do metrô, Josiane Campelo, onde a gente teve a oportunidade de dialogar com a direção do Metrofor, que é a Companhia Metropolitana de Fortaleza, onde a gente trocou a experiência, pude conhecer de perto a estrutura que hoje existe lá em Fortaleza, as estações que são bem modernas, a quantidade de linhas que eles têm hoje. E a gente pôde conhecer também o sistema de bilhetagem eletrônica, que já é implantado também no metrô lá de Fortaleza. Então a gente trocou a experiência, conversamos muito da possibilidade de a gente poder implantar aqui em Teresina não só a bilhetagem eletrônica, como também discutimos lá com a FLDL sobre a possibilidade de levarmos o metrô Teresina à cidade de Altos. O projeto está em processo de andamento, acreditamos que até o mês de dezembro esse projeto já esteja concluído e o projeto nosso vai levar o metrô Teresina à cidade de Altos. E a deputada Elisângela Moura, do PCdoB, falou sobre a realização da convenção do partido, ocorrida no último sábado. No sábado aconteceu a conferência estadual do PCdoB, onde realizamos mais de 30 conferências municipais, tirando os delegados, para participar da estadual. O PCdoB, nós estamos, nesse momento, em mobilização e organização para o nosso 15º Congresso, que acontece em novembro, né, o Congresso Nacional do PCdoB. E aqui no estado do Piauí, no sábado, aconteceu a conferência estadual, onde foi reconduzido como presidente o nosso camarada Zé Carvalho, e hoje já é presidente, foi reconduzido por mais um mandato. E na conferência nós tivemos ali um momento, né, de fazer um grande debate da real situação que passa o país. Contamos com a presença, né, de diretores nacionais do partido, como também do nosso secretário de governo, Osmar Júnior, da nossa pessoa. E vários municípios participaram com delegados e delegadas ali durante a nossa conferência estadual. A parlamentar ainda repercutiu sobre a eleição municipal suplementar do prefeito de Juazeiro do Piauí, Wilson Gomes, do PCdoB, ocorrida no último domingo. Eu quero parabenizá-lo aqui, é o nosso município de Juazeiro do Piauí. A nossa população ali muito sábia pela escolha, né, do prefeito Wilson Gomes, vereador do PCdoB, uma pessoa que tem um grande trabalho prestado no município de Juazeiro, juntamente com o seu vice Bolinha. A eleição ocorreu, né, num momento com muita tranquilidade, onde houve a disputa também de outro colega disputando e o Sinho venceu as eleições. Então esse é o momento agora de se trabalhar, né, olhar para o nosso município, trabalhar o desenvolvimento, buscando ali a potencialidade que o nosso município de Juazeiro tem, principalmente ali um olhar para a agricultura familiar, fortalecendo cada vez a mais. Então desejamos muita sorte, muito sucesso nessa gestão e estamos nos colocando também à disposição o nosso mandato para o município de Juazeiro, como ali do prefeito em torno, né, da sua população.